Thaís pra mim é a mulher que eu encontrei o amor. Eu nunca tinha namorado, foi a minha primeira namorada. É a pessoa que eu vi a forma de ver a vida diferente, né? Pessoa que eu me apaixonei. E se Deus quiser, vamos ver uma vida aí de bastante união, cumplicidade, amizade. É uma mulher que me levantou e me levanta cada dia. E é que me dá força aí pra manter a minha caminhada. I've ever seen.